pecadores redimidos com o sangue do Senhor. Atendei, olhai se existe. Amados irmãos e irmãs, quarta-feira santa. Tradicionalmente, as nossas quartas-feiras santas são para o encontro doloroso. Só que este ano não teremos a procissão, mas teremos sim o encontro com Jesus. Você vai abrir a sua casa para ser uma Jerusalém, onde nós iremos nos encontrar, o nosso Senhor carregando a pesada cruz e Nossa Senhora. Às 7 horas da manhã, a nossa oração da manhã. E às 19 horas e 30 minutos, o momento devocional. O momento do encontro doloroso, que será transmitido nos nossos meios de comunicação. E o Cântico da Verônica. Vamos meditar este encontro doloroso, Nossa Senhora, que encontra com Nosso Senhor. E celebrar a Santa Missa, a Santa Eucaristia, que nos une no amor de Deus. Então, quarta-feira santa, participe conosco, aqui na nossa paróquia, Frei aqui e vocês aí na casa de vocês, rezando com alegria neste momento. Paz e bem!